queremos agradecer a presença dos grupos convidados que estão hoje disponíveis para participar neste evento. Temos o Centro Shotokite, que é a Luz, com a professora Margarida Ferreira e Isabel Vidal. Temos o Progresso Clube, com a professora Inês Miranda. Bollywood Dança, Dance com Pedro Nascimento. Escola Dança Arte Magic, com os professores Mónica Mendes e David Contreias. Centro de Estudos Level Up, com os professores Cláudia Coito, Jorge Marques e Madalena Carvalho. Colégio Baixo da Gama, com a professora Rita Saraiva, sou eu. E as nossas turmas do Belas Dance Center, da Nicola e minhas também. É com muito prazer que recebemos todo o público hoje para comemorar com uma semana de antecedência o Dia Mundial da Dança. Um espetáculo a todos, obrigada e vamos começar. It's all about sticking it out through all the ups and downs. Cause it's hard to accept the narrative of a lot of love and happiness. So I change my role, change my view, and start taking better care of you. Because it's about us, it's about you. Out and ooh, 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 ooh.
Pourquoi s'acharner, tu recommences? Je suis qu'un être sans importance. Sans lui, je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. Take a dirt nap, bitch. I'm talking. Get you moving till I pop your top up. Get more. Till I know I got you. Falling like I'm Harden, and I see Jordan in the mirror. Get as hard as PBS, this easy. Text me what you wearing. Put my heart inside your bitch. I'm quivering. Use this power staring. Pop the hydroplane. I put that plane. I'm right inside the building. I get A1 money. I'm an A1 nigga. Got an A1 swagger. I'm getting A1 bitches. I just bought me.